Tu vas content, Bibi? Je aime la douche, toujours. Ah, que tu as fait? Aujourd'hui, je vais laver la douche et laver mes cheveux. Non, que tu as fait aujourd'hui ici? Oui, qu'est-ce qu'on a fait ici? On a fait un cheval. Oui, on s'est assis sur un cheval. Et un autre jour, on va encore une fois ici parce qu'il veut moins. Ah, ok. Tu es content? Il a dit qu'il veut aussi sortir de piscine. Mais on ne s'est pas l'emmené à la piscine. Moi, hein. Tu as déjà un autre cheval dans la piscine. Ouais. Et ici, tu vas recevoir une bonne douche. Regarde mon cheval ici. Bravo, Bibi! O cavalo vai beber água. Tá vendo? Vamos, cavalinho. Vamos, você consegue. Isso. Record, oui, c'est fini. On va prendre encore. Oui, regarde, fini. On va prendre encore. Ah, papa. Oui, on va prendre encore. Oui, Bibi. Tu restes ici ou viens avec papa? C'est bon? Vem, Théo, vem também. Lapa. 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 Lapa
Teu. Vai lá. É teu. Agora vamos mudar de mão. E sim. Tá. Um, tem papai de teu. Dois e... Pegou? É um enorme. Você viu assim? Pequena. Ah, não. Enorme. Não? Não. Não? Peguei sim. Eu vou dar um pulo agora. Vem lá. Eu vou direto. Pega lá. Pegar lá. Vai. Vai, vai. Um, dois, três. Vai mergulhar? O Theo, vai mergulhar. Vai mergulhar. O quê? Mamãe. É a mamãe. A Vitória lá. A Vitória lá também tá lá com o papai dela lá. Vai. Um, dois, três. É, mano, não ganhou o Brasil. Pai não ganhou, é só filho. Que legal!
Hã? DJ. DJ Tesoura. Será que aprendeu? Tô bem. Você cresceu. Oi? Um presente? Oi? Você ganhou um presente, Papai Noel? Gostou do seu presente? Não? Não gostou do seu presente? Ah, tanto de presente! Uma doninha cada um pobre e assim. Me quer piar. Me quer piar? Tá bom, você sabe o quase. Ele tá pra dar pra se sentir bom. Vai colocar lá. Não, resta lá, resta lá. Você paga lá. Cadê teu cabelo? Aí tu fala pouco ou mais, já que eu saio com o tempo, com o céu do mulher. Meu irmão, Vivi, vai colocar? Coloca do lado, dá pra gente esquecer. Não, isso é só de dia. Eu, quando eu só fico procurando assim, aí você. Ah, é buzina também? Ó, oh, Bel, você tá feliz? Tá feliz? Tá? Tá feliz, filho? Tá feliz? O que, que é isso que você ganhou? Que presente é esse? Hã? Um emburrado, meu Deus. Aí agora na boneca só. Pode levar, pode levar. Tchau, tchau pra todo mundo. Tchau pra todo mundo. Tchau. Pode ir embora. Pode ir embora. Tchau. Tchau. Tchau, tchau, gente. Tchau, pô. Tchau. Não, não, é brincadeira. Oi, tá feliz. Achei a call. Típico do pessoal do Maceió. Eles fazem cada trabalho lindo com eles. É. Muito lindo. Ah, eu queria tanto uma coisa típica daqui pra ela, foi o que eu achei. Eu vou dirigir pra você, que o Papai Noel te deu.
Que legal, filha. Muito bom. É porque você é uma menina muito boa, muito educada. O Papai Noel falou que você merece. Aí você ganhou o gira-gira. Parabéns, viu, filho? O papai tá muito feliz. Te amo. Amanhã a gente vê. Sábado o papai tá aí, tá bom? E a gente se vê. Te amo. Deus te abençoe. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos que nos ofendem. Não nos deixeis cair em tentação. Sim. Um pouco preocupado por ela. Porque às vezes me perguntam assim: quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Eu não sei. 80. Não, graças a Deus, se eu tivesse 80, eu não sei quantos anos você tem. Quantos anos você tem pra viver? Não sei, uns 20? Uns 15? Uma semana? Não sei quanto tempo eu tenho. Então, quando me perguntam assim, graças a Deus, eles falam assim, mas você é muito jovem, você não parece ter a idade. O importante é não frigir os olhos. O importante é o momento. Mas, então vamos aproveitar o dia. O momento, a noite, a comida, a bebida, os doces, a presença, distante, mas meio. Obrigado. Muito longe, eu sou lá da Bahia. Mais longe, lá da Bahia. São Paulo. São Paulo. Eu ali perto. Que bacana. Muito obrigado. Muito obrigado. Agora que virou faca da creme mel. É bom comer rápido, senhor Alberto. Aonde? Você quer de volta? Vamos comer, gente! Vamos comer, então, bora nas suas casas! Só não, já tô.